gravar um pneu aqui no Astronauta, né? Hoje tem a música do Vitória do Espírito Santo. Carregar uma bolinha d'água aí. Laranja, a granel hoje. As grades já estão no jeito. Mais tarde tenho. Só não é eu que vou dirigindo, vai ser um brother daqui de Santo Antônio de Jesus. Acho que nada tá sujo, mas depois nós damos grau. Sinal que tá chovendo na Bahia, né? Isso é bom. Tá dois pneus novos aí, né? Na tração, tirar dois. Tudo bem, você? Meu nome é Daiane. Sou promotora da FetBrás. Conhece? Conheço. Eu já tenho esse aplicativo. Você tem um aplicativo? Já. Você já ganhou algum brinde? Já. Qual foi o brinde, o último brinde que você ganhou? Foi uma máscara que a menina me deu no posto. Posto Trevo de Feliz. Tem muito tempo? Tem. Tem muito tempo. Então, deixa eu ver aqui essa placa. Mas não foi nesse veículo aí, não. Foi no. Não foi. Pronto. Essa placa é cadastrada? Sabe dizer? Menina. Deixa eu dar uma olhada aqui. Tá bom. A menina quer fazer um cadastro aqui, né? FetBrás. Eu já tenho um cadastro aqui, mas ela vai verificar. Tem um adesivo aqui, né? Poderoso Deus. Eu tirei esses dois pneus aqui, ó, que é coberto. Mas deixa eu falar. Tivete lá. Do Bimindioso. Deu me chamando, tá caro. 16,20 top ali. Isso que eu me refiro. 16,20 a vinhada. Ferramenta, casa do adubo. Na labuta, ó, galera. Fazendo uma separação aqui, tirando a miúda. Só mandando as graúdas pra cima do carro. Mais tarde tenho, em busca do Espírito Santo. O céu tá lindo hoje.